estamos de volta com o Meio Norte Repórter e começamos este bloco falando de parceria. Pois é, o incentivo à cultura sempre foi uma das preocupações do CETUT, Sindicato das Empresas de Transportes Urbanos e Passageiros de Teresina, que tem atuado em parceria com importantes eventos culturais, como o Salão do Livro do Piauí, apoiou várias edições do Salão Internacional de Humor do Piauí também e, recentemente, celebrou mais uma parceria de sucesso com o projeto Música para Todos. É o CETUT incentivando a cultura em nosso estado. Se alguém diz que vai gerar 3.200 empregos em Teresina, você pensa logo que é promessa de eleição. Se alguém disser que vai assinar carteira e cumprir as obrigações trabalhistas, você vai achar que é coisa de político. E se esse alguém garantir trabalhar com responsabilidade social e respeito ao meio ambiente, você vai dizer que é bom demais para ser verdade. Estamos falando das empresas de ônibus do CETUT. Elas também ajudam a economia de Teresina a crescer. CETUT, presente na vida do passageiro. E confira a partir de agora, homens com vidas marcadas pela falta de controle devido ao uso abusivo de drogas pesadas. Como eles estão retomando suas vidas? E você vai conhecer também o Centro de Acolhimento e Valorização da Vida Feminina, no bairro Cidade Jardim, e entender de que forma elas estão sendo preparadas para voltar à convivência em sociedade. Veja! O jovem que conversa com a psicóloga e conta tudo sobre como está o tratamento iniciado há 6 meses é muito diferente daquele que chegou ao Centro de Acolhimento e Valorização da Vida. Pedro Vieira mora em Alto Longar, mas durante o tratamento desenvolveu um vínculo tão grande com a equipe do centro de tratamento que precisa ser convencido pelos profissionais de que agora deve levar um novo ciclo de vida, desta vez no convívio familiar. E Pedro, aos poucos, vai tomando consciência disso. Ele está no final do tratamento. Eu saí daqui sexta-feira, né? Na sexta. De sexta-feira para mim vir no domingo, 5 horas da tarde. Eu passei o sexta da tarde lá na minha casa. Aí o sábado passei com meu pai. No sábado à noite eu disse pra minha irmã, não, quero ir embora. Quero ir embora pro meu espaço, porque lá é minha casa. Aí a Pedro dessa hora tá impossível de tu ir pra tua casa, de tu ir pra lá agora. Só amanhã, quando deu 12 horas da manhã, eu já tava no espaço. E é porque meu prazo era até 5 horas da tarde. Hoje em dia eu sei que minha vida é muito importante. Eu tenho uma opção própria de vida pra mim já. Graças a Deus, eu posso seguir sozinho minha vida, certo? Eu não podia, antigamente, eu não podia sair sozinho daquela vida. E hoje eu posso continuar a nova vida. As técnicas desenvolvidas aqui têm como objetivo blindar os ex-residentes contra as influências negativas. A psicóloga acredita que com Pedro não será diferente. Atualmente, 80% das pessoas que passam pelo centro estão no mercado de trabalho. E a gente fica muito preocupados, né? Porque a gente sabe que eles vão ter que se, né, novamente, acompanhamos, novamente eles vão se deparar com as situações de risco lá fora, né? Porque a gente sabe que é realmente é arriscado, né? Porque hoje toda esquina, toda vizinhança tem uma boca de fumo, tem um bar. E a gente sabe, e a gente conversa muito com eles sobre isso, né? De como enfrentar, né, essas dificuldades. Uma escolha, né? É uma escolha, né? Infelizmente, eles que têm que escolher. Durante 5 anos, o técnico de enfermagem, Irandi Batista, de 41 anos, que mora no bairro Buenos Aires, na zona norte de Teresina, foi dependente químico. Teve a ajuda da própria mãe para iniciar o tratamento. Após alguns meses e a poucos dias de deixar o centro de acolhimento, se considera uma pessoa transformada. Afeta todo o ciclo que está ao seu redor. Família, amigos, pessoas que se aproximam de você, tudo ao nosso redor é afetado. Para mim, hoje, significa o resgate de tudo. Aqui eu resgatei tudo. Minha dignidade, meus valores, minha família, meus amigos. Com Valderi Salles não foi diferente. Aos 32 anos, o lanterneiro, que reside no bairro São Joaquim, passou 10 anos da vida mergulhado no submundo das drogas. Perdeu mulher e filhos, mas precisou tomar uma atitude para mudar o rumo da vida. Valderi já concluiu o tratamento. Ele volta para a sociedade uma pessoa diferente. Estava com a minha vida toda mal estruturada. Era briga toda hora com minha família. Perdi minha mulher, meus filhos. Tinha perdido, estou resgatando de volta. Até o ponto quando eu cheguei aqui para resgatar minha vida, né? O que a casa fez por mim.
fez muitas coisas por mim, né? Que eu não sabia o que era Deus, nem nada, não tinha religião nenhuma. Você perde a pessoa perde a noção de limite de tudo. Exatamente. Tinha perdido o decidimento da vida todo. O motorista Raimundo Santana, de 39 anos, casado e com dois filhos, corre contra o tempo para retomar o que lhe foi tirado após a dependência química. Foram 15 anos usando drogas, a maioria das vezes enquanto trabalhava. Ele agradece ao pai que lhe apresentou o Centro de Acolhimento e Valorização da Vida, local onde encontrou amparo e atenção. Assim como os demais, ele já decidiu qual é a vida que quer levar após sair do centro de tratamento. Cheguei no fundo do poço, cheguei aqui mesmo debilitado mesmo. Cheguei aqui um pico do meu dia, as pessoas estavam almoçando. Eu cheguei, bati na porta, junto com meu pai, já tinha procurado outras casas e todos não tinham me recebido, porque já o horário não dava, entendeu? Cheguei no meu dia aqui, eles me abriram, me acolheram. Tive duas reuniões, já me internei, já estou perto de terminar. Graças a Deus, já consegui resgatar minha esposa, meu antigo emprego, os pessoas que estão tudo ao meu redor. Graças a que o acompanhamento daqui da casa. O que eu aprendi aqui dentro, só vou botar lá fora, porque só depende de mim. Eu aprendi muitas coisas aqui dentro que lá fora eu não sabia. É no bairro Cidade Jardim, na zona leste de Teresina, que fica o espaço de acolhimento e valorização da vida. Aqui, mulheres acima de 18 anos buscam a recuperação de drogas devastadoras, como o álcool, a cocaína e o crack. O local tem capacidade para 18 residentes e 3 crianças, mas por enquanto abriga somente 14. Elas são assistidas por uma equipe multiprofissional, com técnicos de enfermagem, assistente social e psicólogo, além de voluntários como Arimateia Bispo, que é instrutor de teatro. Através do domínio do corpo, elas dão um novo significado à vida. O processo é demorado, explica, mas até a próxima formatura, ele quer preparar pelo menos 2 apresentações e as peças vão ser construídas por cada uma delas. Eu não estou aqui para formar futuramente atriz, mas eu estou aqui pegando as atividades teatrais e mostrando para ela como ela poderia utilizar para a vida, dessa reintegração à sociedade. Quais as dificuldades que elas tiveram, quais as dificuldades que elas possam ter, trazendo no dia de hoje a dificuldade que ela tem nos exercícios, para ela fazer um pouco dessa correlação e quando ela chegar lá saber como se comportarem, como agir no seu dia a dia, nos devidos obstáculos que elas vão se encontrar. O espaço de acolhimento presta total assistência às residentes. Tem espaço para dormir, 2 quartos com beliches, área de convivência, refeitório, cozinha e parcerias importantes com órgãos municipais e estaduais para que o trabalho aconteça e possa surtir efeito. A equipe precisa estar completamente engajada. Do financeiro ao educador social, todos sabem a importância do trabalho desenvolvido. Muitos jovens estão se perdendo. Para você ter uma ideia, na Previdência, o número de auxílio que está tendo na Previdência aumentou muito, que era de 2 mil no ano de 2003 e agora já está em 60 mil solicitações. Porque existe essa ajuda que o governo dá para as famílias que têm usuários de droga, para que sejam tratados, né? Então, por isso a importância dele, que a gente vai trabalhar aqui a prevenção, para evitar tudo isso e não onerar também o Estado com ter que gastar mais recursos depois que a coisa já aconteceu. As residentes são encaminhadas através dos CAPs, hospitais e por demandas espontâneas. A partir daí, todo o trabalho segue uma metodologia que começa no processo de triagem, com a assinatura de um compromisso que consiste em estar disposta a passar pelo acompanhamento. Nessa demanda espontânea ou encaminhadas, é feito um processo de triagem, que a gente chama, que é uma entrevista com a equipe técnica, psicóloga e assistente social. A partir dessa triagem, ela tendo um perfil, ela é convidada a ingressar no tratamento, né? E no ato do ingresso, ou seja, nós vamos ter aquela turma que está iniciando o processo. Essa turma que está iniciando, ela entra nos 2 primeiros meses que a gente chama, que é o início do processo do tratamento. E elas vão ter momentos em que vai estar a turma como um todo e outros momentos em que a gente divide as turmas. Por quê? Porque uma vai estar no processo mais avançado de formação e a outra vai estar no processo inicial. O trabalho é delicado, requer força de vontade e determinação da equipe. Como em função da dependência, as residentes precisam reaprender valores socialmente perdidos,
hábitos. Através de um trabalho disciplinar, tudo isso acontece. Para conquistar a autoestima e tudo o que um ser humano precisa, o resgate da dignidade. A educadora social Maria das Dores Venção comemora cada evolução, seja na maneira de falar ou algo como o simples hábito de sentar-se à mesa. A gente trabalha a postura delas, não é? A forma com que elas vão se comunicar com as outras pessoas, porque na verdade elas chegam aqui de uma forma bem delicada. Então a gente vai trabalhando, vai lapidando isso para que elas realmente voltem ao convívio social. A família, a gente consegue notar isso no primeiro mês, porque elas recebem visita com um mês. Então a gente já consegue sentir isso em um mês. Nossa Senhora, a diferença, o pessoal olha e fala assim, é você mesmo que está totalmente diferente. Aqui, cada uma delas são preparadas para a vida, pois além de reaprenderem novos comportamentos, são levadas a pensar no futuro, fora do espaço de acolhimento e com mais autonomia. A partir do segundo mês, elas entram num processo que a gente chama de formação de oficina temática. Dentro dessas oficinas, elas vão ter oficinas de política social e cidadania, curiosidades e atualidades, questão sobre Enem, formação profissional. As lojas Noroeste continuam no clima da Copa do Mundo. Todas as lojas estão de portas abertas com muitas promoções e facilidades, esperando você, torcedor, para juntos conquistarmos o Hexa. Vamos lá! Que bonito Hexa, nossa gente unida nessa grande torcida numa só emoção. Que bonito Hexa, vestir a camisa Brasil com as cores do coração. Noroeste vai com você, vamos juntos torcer, vamos comemorar. Noroeste, que bonito! Noroeste, as lojas que vendem moda. Depois do intervalo, na sala de entrevistas, a jornalista Kátia Rodrigues conversa com Miranda Neto. Eles falam mais sobre a importância dos trabalhos de prevenção e combate às drogas. Voltamos em instantes.